Boa noite, Nova Iguaçu! Que lindo! Que lindo! Bom, último dia desse projeto maravilhoso, que é o Natal Encantado, que nós estamos aí rodando por todo o Nova Iguaçu e não pudemos cumprir algumas datas que o Papai do Céu não quis, devido às chuvas, mas estamos encerrando com chave de ouro. Eu tenho certeza que ano que vem vai ter muito mais. O violino é um instrumento clássico, mas que eu transformo, e eu e outras mil pessoas fazem também do popular. Você pode tocar qualquer coisa com o violino. Eu vou começar tocando para vocês uma música que eu vou tocar, quer dizer, aonde eu vou tocar, as pessoas me pedem, principalmente fora do Brasil. Eu faço um show fora do Brasil. E eu trabalhei num navio. E tinha, esse navio tinha um teatro dentro do navio, para 1.240 e poucas pessoas. E eu fazia show nesse navio, todo dia nesse teatro. E tinha gente do mundo inteiro. E as pessoas me pediam, elas sempre pediam Aquarela do Brasil. Thank you.
agora você vê, essas coisas acontecem. Minha afinação caiu toda. Porque eu estava no ar-condicionado e vi pro calor. E as cordas do violino são tripas de carneiro. Olha que interessante. E o meu arco é de rabo de cavalo. É, assim pra mim aqui, coisa assim. E o rabo é de crina de cavalo. Só não é o rabo da égua porque ela urina no rabo. E a composição química da urina é muito forte. Então ela é crina dos dois e o rabo só do cavalo. Aqui, ó. Muita gente não sabe disso, né? É muito interessante. Eles estão fazendo, inclusive, agora arco sintético, mas não é mesmo resultado. Então, você passa o breu no arco para dar aderência. Com o breu, você dá aderência nas cordas. E sempre a cavalo. Ou então a crina dos dois. Bom. Pois é. Essa música agora é uma música cigana. Uma música húngara, clássica. Chama-se Sardas de Monte. Essa música, todos conhecem. É, eu quero parabenizá-los pelo silêncio, gente. Porque se a gente, as pessoas falam assim, não, porque você leva cultura para não sei para onde as pessoas dão. Bicho, cultura, música, em qualquer lugar onde as pessoas se interessam, as pessoas gostam, eu acho que o silêncio, quando rola, há cultura demais aqui. Parabéns, gente, muito bom. Thank you.
Obrigado. Pessoal, fui tocar para um casamento com um cara que conheceu a menina com aquela música do Claudinho Buchecha. E ele falou que queria que eu tocasse essa música. Era a música do sonho da vida dele, da mulher também. Ela... Você se importa de tocar um funk no violino? Eu falei assim, deixa eu tocar qualquer coisa no violino. Eu não posso tocar. Eu toco desde o Led Zeppelin, ao Bolero de Ravel, ao funk, o que tiver que tocar. Mas aí eu fiz um arranjo. Porque tudo que vocês estão escutando, sou eu que faço. Desde a bateria, percussão, baixo, metais, cordas, tudo eu faço separado. Porque com a tecnologia a gente vai crescendo. E como eu faço também muito show fora do Brasil, você imagina, tem uns 10 caras tocando aí dentro. Vocês estão ouvindo. Imagina a passagem para todo mundo, alimentação, estadia. Então, eu faço esses arranjos todos e no show completo eu boto no palco um teclado, um banjo americano, violão, viola caipira, eu boto tudo. E eu fiz um arranjo dessa música do Claudinho Buchecha e o compositor eu toquei para ele. Ele chorou, inclusive. Você vê que tudo você pode fazer no violino, tudo. Vamos ver. Thank you.
acontecer alguma coisa com o violino aqui.